Infelizmente, o final de semana foi muito trágico, devido ao número de acidentes nas rodovias do estado do Piauí. O repórter Chico Filho apurou essas ocorrências com a Polícia Rodoviária Federal e nós vamos conferir agora. Isso mostra que a falta de atenção, a falta de respeito às leis, ao Código de Trânsito, né, vem sendo constantes nas rodovias que cortam o nosso estado. Aí o pessoal fala, tem que ter mais fiscalização. Não, lógico, tem que ter, é importante. A Polícia Rodoviária Federal faz o trabalho dela. Agora, o engraçado é que as pessoas tendem a cobrar, mas não se cobram. Não se cobram, porque quando você vai dirigir sob o efeito de álcool, você está colocando sua vida em risco e a vida de outras pessoas também. Quando você faz uma ultrapassagem indevida numa curva fechada, que pode culminar com uma colisão frontal, você está assumindo aí um dolo, caso haja morte. Ou então até mesmo pessoas que são amputadas, perdem braço, perna, enfim, devido à violência de acidentes. Vamos acompanhar esses detalhes aí com o Chico Filho. Veja agora na tela do Pancadão. Vai. A Polícia Rodoviária Federal registrou 16 acidentes nas rodovias que cortam o estado do Piauí e parte do Maranhão, o que compete à fiscalização da superintendência aqui na zona leste da capital teresina. De acordo com informações que foram repassadas pela PRF, 16 acidentes aconteceram durante o final de semana, 7 deles de natureza grave. 18 pessoas ficaram feridas, mas 3 acabaram morrendo. Segundo a Polícia Rodoviária, a bebida juntada ao volante acabou provocando os acidentes que foram registrados. O que chama atenção para esses sinistros é justamente o fator humano. Dentre os sinistros verificados, nós tivemos um que chamou atenção pelo fato do condutor estar dirigindo sob o efeito de álcool. A PRF tem intensificado a fiscalização voltado ao combate a esse tipo de crime, mas infelizmente alguns condutores insistem nessa prática criminosa. Nós tivemos registros de sinistros por ultrapassagem em local proibido, né, o que terminou gerando um sinistro com vítima fatal na cidade de Gilboés. Além desses dois sinistros ocorridos na cidade de Gilboés e de Piripiri, nós tivemos também um sinistro ocorrido ali na região de Balsas, na BR-230, no município de Sucupira do Riachão. Essa rodovia, a PRF do Piauí, também cobre um trecho de 100 quilômetros e foi registrado esse sinistro aí com vítima fatal. A PRF tem intensificado, principalmente nos finais de semana, a fiscalização de veículos, principalmente aqui no entorno de Teresina, mas também no interior do estado, visando e verificando através de dados estatísticos que esses sinistros têm acontecido principalmente nos finais de semana. A PRF, mais uma vez, orienta a todos os condutores muita cautela no momento que estiverem transitando nas rodovias, principalmente não ingerir bebida alcoólica ao volante quando estiver dirigindo e também ter os cuidados com relação à manutenção do veículo.